Elias respondeu: Sou o único que restou, e agora também procuram me matar. Então o Senhor lhe disse: Preservei 7.000 de Israel que nunca se prostraram diante de Baal, nem o beijaram. 1 Reis 19, 14 e 18. Fala galera, team mais movimentada das redes! Você sabia que em uma pesquisa feita entre alunos universitários revelou que 8 em cada 10 jovens se sentiram mais próximos de Deus nas provações e adversidades do que em tempos de tranquilidade e prosperidade? Nossa, essa nem eu sabia! Mas o roteiro team dessa semana fala mais sobre isso. Roda a vinheta! Elias, mais uma vez, é um zoom da nossa história. Nos altos e baixos dele, é possível identificar que ele passou por uma depressão. E com depressão, não se brinca. Ainda bem que Deus esteve sempre ao seu lado para dar aquele help. Mas foi nos momentos mais difíceis da vida dele que ele mais exercitou a fé. Foi no momento de solidão que ele mais conheceu de perto quem era Deus. E foi quando tudo parecia sem vida que Deus lhe deu esperança. Verdade! E quando ele pensava que era o único que ainda acreditava em Deus naquela época, descobriu que mais de 7 mil israel eram fiéis ao seu Deus também. Isso encheu seu coração de esperança. E você também é um dos fiéis de Israel? Espero que sim! Semana que vem, vamos para o último episódio dessa temporada real. Até lá!